Agora o Binho vai fazer a largada da bateria feminina. É, agora o negócio vai pegar. Atenção, vai tocar a buzina pra galera da mulherada aí. E tem alguns garotinhos ali, tem um rapazinho novo ali, vai fazer participação desse evento maravilhoso aqui de Itapema. Parabéns, as meninas estão agora na água, olha só. Mulherada não é fraca não, meu irmão. Já caindo, tá um passando por cima da outra e não quer nem saber. O negócio aqui é competir. O negócio não tá fácil. Pela primeira vez eu vi uma organização muito bem organizada, muito bem estruturada. O pessoal tá de parabéns. Vai dar remate no outro, hein? Tá indefinido aí na segunda posição. Ah, pegou a ondinha lá. Largou o leste, largou a prancha, pega o remo e corre, hein? Corre que tem gente correndo atrás. Arruma em segundo lugar, hein? Corre, corre. Salve de palmas, pessoal. Arruma em segundo lugar. Terceiro lugar, coladíssimo. Olha a dobradinha, primeiro e segundo lugar, pai e filha aí, ó. O Agni tem top 10 ainda, hein? Olha o meu lado, pô, ali nada ali. Aí, fechou o top 10, pessoal, aqui. Cara, correr com uma criança não dá certo, né? Não dá muito certo, né? A vovó aí tem que competir com uma menina de 17 anos, não é fácil. A garotada tá participando, a gente aí com um pouquinho mais de idade, mas participando também. E o esforço vale a pena. Como eu disse antes, todo esforço vale a pena, a diversão é garantida. E é muito bom, é muito bom. A gente perde o fôlego um pouquinho, mas a alma fica leve. E sempre vale a pena. Acredito que se fosse pela faixa etária, a gente se daria um pouquinho melhor. Mas terceiro lugar está de bom tamanho também. Estamos agora aqui com a Rubens, segundo lugar. O seu pai foi primeiro, mas você segundo. É importante que a família está fazendo aquele sucesso no stand-up. Bom, o stand-up, a primeira começou acho que ano passado, né? E daí eu fui pegando a paixão, assim, com meu pai. Que até hoje eu não queria ir, mas daí com o apoio do pai, da mãe, pessoal, da família. Entrega. Estamos agora aqui com a vencedora aí, pô, muito bem, uma distância bem grande, mas estava mais um pouquinho, a menininha já estava na cola, né? Faz parte, né? Competição é isso. Manda quem pode, obedece quem tem juízo e o mar ajuda, né? O mais importante é competir, o mais importante é curtir tudo isso aqui, essa coisa maravilhosa aí. Parabéns para todo mundo pela organização,
um excelente evento. Eu sou de Balneário Camboriú, Vilmara Prado. Campeonato catarinense em primeiro lugar. Vamos seguindo aí. Obrigada. Throw its legs into the dust. In the nasty world, so shout a goodie. May short fortune that you see is the fortune that you need. So tell me why, first to ask. It's the last to give a return. What you say, do not mean. Follow the clothes behind. Diamonds on inside. So tell me why. First to ask. Devils on inside. Devils on inside.